Você está acompanhando uma transmissão oficial da Assembleia de Deus Ministério de Perus. Aqui, aleluia, tão certo como aqui eu respiro, tão certo como amanhã que se levanta, tão certo como eu te falo e podes me ouvir. Deus está aqui. E Ele está aí também. A paz do Senhor, queridos amigos, queridos irmãos. Está no ar o programa Encontro com Adoradores. Aqui pela rede oficial TV Perus. Acesse também pelo YouTube. E você que está no YouTube, também temos no Facebook oficial da AD Perus. Queremos saudar todos os internautas. Internautas da Assembleia de Deus, Ministério de Perus, Ministério do Belém, Paulistano, Ipiranga, Santo Amaro, enfim, são tantos os irmãos que nos acompanham de todas as denominações. Muito obrigado, muito obrigada pela sua companhia, por estar conosco todas as quartas-feiras, neste mesmo horário. Este é o nosso encontro, o encontro com adoradores. E hoje está muito especial, temos muitos convidados que estarão louvando, que estarão adorando ao Senhor juntamente com você. É isso mesmo. Já reservou um espacinho no sofá para um amigo, para um familiar? Se não, reserve aí, chama o maridão, chama a esposa, chama os filhos para assistir com você essa programação que está tão especial, tão espiritual, tão cheia de Deus. Este é o programa que leva a presença de Deus até a sua casa. E para o início deste programa, eu quero refletir com vocês, lá em 2 Reis, no capítulo 5, vai nos relatar a história de Naamã. O interessante é que no meio do capítulo, no meio da história, a Bíblia vai citar sobre uma menina. E eu gosto de enfatizar que não é citado o nome dela. A Bíblia nos faz entender que era uma escrava, se tratava de uma escrava. E vendo a situação do seu senhor, aquela menina vai dizer assim: ah, meu senhor, vai dizer para a sua esposa, né? Se o meu senhor conhecesse o profeta, se ele soubesse do profeta, fez referência a um grande homem de Deus. E ela falou naquele momento que se ele o conhecesse, certamente ele seria curado. E a reflexão que eu trago para nós nessa noite é: qual é a referência que tem feito de nós? O que é que tem falado sobre nós? Será que as pessoas têm lembrado do nosso nome como homem e mulher de Deus? Será que estão lembrando que a Midian, a Clécia, a Ana, perdão, a Daniela Brit, o Maicon, será que tem, as pessoas estão fazendo referência sobre nós? Ah, se aquela pessoa soubesse que lá na Assembleia de Deus, lá na Presbiteriana, lá na Deus e Amor, enfim, não importa o lugar, há um homem e há uma mulher de Deus. Glória a Deus. Então, que essa reflexão fique para nós nessa noite. Que nós possamos ser referência, por onde passarmos, que as pessoas lembrem-se de nós como homens e mulheres de Deus, e elas tenham a certeza que através das nossas vidas, aleluia, o nome do Senhor será glorificado, aleluia, vidas serão transformadas, pessoas serão curadas. Sim, em nome de Jesus, aonde estiver um enfermo, ao levantar da sua mão, pessoas serão curadas pelo poder do nome de Jesus. Ao abrir da sua boca, quando você cantar, quando você pregar, pessoas serão libertas no nome de Jesus. Porque há um profeta, há um homem de Deus, há uma mulher de Deus aí. Então, encontro com adoradores. Fiquem conosco. Fiquem conosco nesta noite. E seja, sim, seja referência por onde você passar.
Não deixe, não permita que as pessoas lembrem-se de você por mau testemunho, mas lembre-se de você pelo homem, pela mulher de Deus que você é. Amém? Glória a Deus. Aleluia, Ele está aqui. Vamos cantar novamente? Oh, glória. Deus está aqui, aleluia. Tão certo como aqui eu respiro. Tão certo como amanhã que se levanta. Tão certo como eu te falo e podes me ouvir. Ele está aqui, aleluia. E Ele está aí, glória a Deus. Quero já cumprimentar os nossos convidados nesta hora, nesta noite. Ana Clécia, seja muito bem-vinda, querida. A paz do Senhor, minha querida missionária Midian. É um prazer estar neste programa abençoado, né? É, encontro com adoradores. Isso mesmo. Né, eu confesso, assim, tem sido uma bênção, está sendo uma bênção. Né, eu tenho assistido em minha casa, né? E tenho sentido fortemente a presença de Deus. Nossa, que através alegria. Desse programa abençoado. É uma alegria para nós, porque a nossa intenção, Dani, seja muito bem-vinda. A paz do Senhor. A paz do Senhor Jesus. Que este encontro reflita nos lares, né? Que a presença de Deus alcance os lares. Isso é muito importante. Seja muito bem-vinda, minha querida. Obrigada. Tudo que é feito com excelência, né? Porque eu vejo excelência nesse programa. Tudo bem feito, tudo bem organizado. Glória então, Deus recebe como cheiro suave, com certeza. Amém. Que alegria. Cantor Maicon Bonfim, seja bem-vindo, filho. Amém. Muito obrigado. Deus abençoe. Amém. Pelo convite, pela oportunidade de estarmos uma vez aqui com vocês nesse programa. Que Deus continue abençoando a toda a sua família, a sua casa. Glória a Deus. É uma honra recebê-los. E o povo lá de casa, os nossos amigos, já estão assim ansiosos para ouvir vocês adorando ao Senhor. Hoje está assim incrível o programa, porque nós temos hoje mais convidados, né? E eu tenho certeza que Deus vai fazer algo sobrenatural. Vamos lá. Já que nós estamos no encontro, no bate-papo de adoradores, vou começar aqui pelo Maicon. Maicon, você tem louvado ao Senhor nas igrejas, tem louvado aí pelos congressos, nesse momento, né? Não agora que estamos passando por esse momento. Você não é tímido não, né, Maicon? Só um pouquinho, só. Pouquinho? Que nós mulher gosta de conversar. Só um pouquinho. Vamos lá. Conta para nós como iniciou o seu trabalho, o seu ministério. Quando você falou assim, não, agora é isso mesmo que eu quero, eu vou adorar a Deus, eu vou cantar. Sim. Teve aquele start, teve aquele dia assim que te marcou? Conta um pouquinho para nós. Então, eu nasci e cresci, né, no Evangelho, né? Desde criança eu sirvo a Deus. E assim, foi um dia numa campanha no lar, eu falando com os amigos, né? Uma campanha no lar, Deus marcou a minha vida através de um profeta, falou comigo que Deus iria me usar de algumas formas, né? E uma dessas formas seria o louvor, né? Então, de 11 anos para cá, eu tô com 22 anos de idade. Deus tem nos usado aí pela misericórdia dele. Andamos alguns estados brasileiros também. Para a honra e a glória do Senhor, eu sou grato a Deus porque eu sou fruto dessa casa, né? Eu nasci, cresci aqui, né? E estamos aí, para a honra e a glória do Senhor. Então você é da Regional Centro. Regional Centro, aqui. Bom, hoje nós fizemos um pouquinho diferente, porque os irmãos já estão acostumados, né? Nossos amigos, com cantor revelação, adorador revelação, lá no segundo bloco, né? Mas hoje nós iniciamos aqui pelo primeiro bloco. O Maicon é o nosso cantor adorador, revelação. Você ainda não gravou um CD. Ainda não. Ainda mas está aí no projeto. Estamos tá? projetando aí, se Deus quiser. Glória. Em breve teremos aí um grande lançamento. E como que está os preparativos? Já está pensando? Já tem um... Você tem um segmento? Você quer cantar não, um não, estilo? Ainda não. A gente está planejando para futuramente, né? Quem sabe a gente gravar, não um CD, mas sim um EP, né? Com menos músicas, né? Hoje louvores, em dia né? não...
agora não estão mais usando não usam CD, mais, né? O CD entendeu? Está igual ao aquele disco vinil. Vocês têm ainda em casa? Tá na moda também, né, Ana Clécia, aqui? Agora... Está voltando. Está voltando, né, Dani? Os discos vinis. É. O pessoal coloca, né, para curtir um pouco, né? E é bonito também, né? É bonito. Agora tá mais como decoração. Mais como decoração. Mas, gente, é isso mesmo. CD, daqui a pouco nós vamos tê-los guardados como lembranças. Quem já tá como lembrança. É, né? Quem sabe os nossos netos vão olhar e vão falar, nossa, existiu o CD. Eu acho que daqui a pouco vai ser tudo no pendrive. Já anda no pendrive, os hinos. Pronto. Maicon, então, vamos lá. Qual é o primeiro louvor que você vai adorar a Deus conosco nessa noite, com os amigos de casa? Aproveita e já pede para os seus amigos compartilharem este programa. Amém. Os nossos irmãos que estão nos acompanhando, né? Compartilha essa live no YouTube, Facebook, tá bom? O primeiro louvor vai ser da Shirley Carvalhais. Vendavais, tá bom? Vamos adorar a Deus? Glória a Deus. As irmãs que quiserem me ajudar aí, fica à vontade, tá bom? Vamos adorar a Deus. Aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Glória a Deus. Abençoe o servo, Jesus. Hoje alguém falou teu nome para mim. Por que és que está sofrendo tanto assim? Coração está em pedaços, foi vencido pelos laços dessa vida. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelos vendavais. Chora peito e grita alma, procurando a paz. Glória a Deus. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê e diz: filho, vou te socorrer. Do pó e das cinzas eu vou te levantar. Sou o teu Deus, é só o meu nome chamar. Eu sei que os sonhos se perderam no caminho. Estás sozinho, entregues à solidão. Eu sou o Deus que tudo pode, tudo vê. Nesse momento vou abençoar você. Aleluia! Glória a Jesus! Glória a Deus! Aleluia! Oh, aleluia! Você pode ser renovado aí na sua casa. Você pode ser tocado aí na sua casa. O sorriso que havia em teu rosto, pouco a pouco ele desapareceu. Diz que tudo está perdido, está vivendo iludido nessa vida. Foi arremessado contra o cais, açoitado pelo vendavais. Chora peito e grita alma, procurando a paz. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê e diz: filho, vou te socorrer. Do pó e das cinzas eu vou te levantar.
eu sou o teu Deus. É só o meu nome chamar. Eu sei que os sonhos se perderam no caminho. Estás sozinho, entregues à solidão. Mas eu sou o Deus que tudo pode, tudo vê. Nesse momento vou abençoar você. Mas eu sei, Jesus te olha e te vê. E diz, filho, vou te socorrer. No pó e das cinzas eu vou te levantar. Sou o teu Deus, é só o meu nome chamar. E eu sei que os sonhos se perderam no caminho. Estás sozinhos, entregues à solidão. Pois sou Deus que tudo pode, tudo vê. Nesse momento vou abençoar você. Glória a Deus. Para começarmos com esta palavra de Deus, né? Para acalmar nosso coração. Que tremendo, glória a Deus. Aleluia. Nós queremos agora conversar um pouquinho com a Daniela Britt, que é cantora e compositora. É, glória a Deus. Todos os hinos que você gravou, quantos trabalhos você tem gravado? Eu tô no terceiro agora, é o EP, né? Tenho dois trabalhos gravados e agora comecei o EP, já estou na segunda canção já. São todos louvores de composição minha, graças tudo a Deus. Tudo da Dani. É, não que eu não queira um dia gravar de outro Sim. compositor, né? A gente deseja, mas até o momento é o que Deus tem me mostrado, Deus tem colocado nas minhas mãos e eu tenho feito. Que bênção. Que Ele preparou. E conta para nós, Daniela, como que Deus te revela as canções? O momento que você escreve... Tem algum particular, tem algo que, um momento assim específico, um horário específico? Conta pra nós. Segredo. Não, mentira, é brincadeira. Não, tem sim, é assim, existem vários momentos, tem situações que a gente passa, Deus dá hino, tem quando a gente busca na intimidade, Deus dá louvor, tem momentos que a gente senta também para compor, porque às vezes... É, a editora está precisando de algum hino, eu tenho que preparar alguma canção com aquele tema e tenho que mandar para a editora, para os cantores que estão aguardando. Então, existem vários momentos. Não que, sejam... A espiritualidade do hino seja menor, não. Sim. A gente sempre está em oração, buscando ao Senhor, buscando na palavra, porque eu gosto muito de, dentro da palavra... Está fazendo as minhas canções, sempre baseando em alguma coisa. Mas existem hinos também de situações que eu já vivi e que o Senhor nos deu. Que bênção. Interessante você mencionar, Dani, sobre os intérpretes, né? Tem essa percepção de que tem um hino que é mais top, e aí os compositores mandam mais para os cantores que estão em auge, e tem aqueles hinos que não estão tão em evidência... Tem essa questão ainda? Tem uma classificação, assim, eu não vou por esse caminho. Sim. Né? Porque meu esposo trabalha junto comigo, mas a gente vai por um caminho diferente. A gente pede, às vezes, para a gente dar uma ouvida na voz do cantor para ver o que se encaixa para ele naquele momento. E também tem o pedido dele, que às vezes Sim. ele quer uma adoração, ele quer um hino de autoajuda. Ele quer um louvor pedir Pentecoste, ele quer um louvor de fogo, ele quer porque graças a Deus. Nessa área, adoração, Pentecoste, eu estou dentro aí fazendo esses louvores. Sim. Então, é só buscar. Eu busco o Senhor e o Senhor dá dentro do que o cantor está pedindo. Mas é essencial, às vezes, eu ouvir o que o cantor canta. Porque, às vezes, não vou mandar um hino muito alto para ele, um hino que exige muito, se ele não tem uma capacidade muito altíssima de agudo ou aquela muito, muito grave. Então, a gente manda de acordo. É o perfil do cantor. É o perfil dele. Sim. Mesmo. Então, isso é um engano o cantor achar que existe uma composição mais
top para um e... Eu falo por mim, eu respondo por mim, né? Não sei os outros compositores como eles trabalham, mas eu respondo por mim. Eu ajo dessa maneira, eu não faço distinção. Né? Eu não mando um hino top para um cantor, não. A gente trabalha igualmente. Tem hino bom, a gente vai lá e manda. Então vai assim mesmo do momento que Deus quer revelar o cantor e aquela canção. E segundo acaba... o pedido, né? Ele um exemplo. Tô gravando um single agora, eu quero um single de adoração. Aí eu vou lá e faço uma seleção das músicas de adoração que eu tenho, de worship, e vou lá e mando para o cantor estar selecionando. Aí ele fala, ó, gostei dessa, a gente separa e envia. Olha, uma grande dica para os cantores, para o Maicon, que vai gravar, né? Os cantores que estão nos acompanhando. A Daniela Brit é compositora, vocês podem procurá-la ali nas redes sociais. Sim. Ela vai estar te enviando. Ela já me enviou algumas, ainda não consegui gravar um EP, né? Mas, senhor, nós estamos preparando uma novidade, um outro trabalho para vocês. Em breve nós vamos divulgar. Mas, Dani, então hoje você vai cantar um hino. É lançamento, é do novo EP? Então, agora o primeiro louvor vai ser do segundo CD. Ah, do segundo CD. O segundo álbum, é. Qual é o nome desse álbum? Porque hoje nós não temos, não né? Trouxe. Mas... Quando Eu Tocar. Não, o álbum chama Quando Eu Tocar, mas o louvor é Encontro com a Vida, que foi um louvor que marcou muito meu ministério. Foi esse louvor. Glória a Deus. Marcou demais. E marca até hoje. Onde eu louvo ele, o Senhor, as pessoas dizem que Deus fala profundamente com ele. É um hino que te marcou. Marcou muito, porque eu estava passando uma dificuldade. Foi um hino de... num estreito que eu estava atravessando, e Deus me deu naquele estreito. E é um hino muito lindo, demais. Pois é. Todos os encontros aqui, nós temos conversado com os cantores que são compositores, e eles falaram que toda vez é assim. Quando passa pelo estreito, é aí que Deus manda uns louvores top. Então, então canta, que Dani, para nós. É... né? Esse louvor que marcou, que foi no estreito. E eu tenho certeza que vai falar com alguém que está no estreito também. Vai, glória com certeza. A Deus. Com vocês, Daniela Brit, louvando ao Senhor. Glória a Deus. Que o Senhor possa visitar a tua vida através dessa canção. Aleluia. Foi tantas lágrimas que derramei, tantos espinhos me feriram os pés, e não conseguia andar. As minhas mãos tão cansadas, perdidas, de insistir, trabalhar na saída. E eu vi que alguém me tocou. Jesus está tocando em você nessa hora. Aleluia. E percebi, não estava sozinha, que para mim existia saída. E eu fui, tive encontro com a vida. E percebi, não estava sozinha, que para mim existia saída. E eu fui, tive encontro com a vida. Jesus não me abandonou e com tanto amor me recebeu. Aleluia, glória a Deus. Em seus braços encontrei perdão. Percebi, não estava sozinha, que para mim
tive encontro com a vida. Ainda que eu andasse pelo vale, não temeria mal algum, porque estás comigo, tu és o meu abrigo, o meu pastor. Ainda que um exército me cercasse, tu és a minha proteção, tu guardas a minha cidade com tuas mãos. Jesus não me abandonou, ele não te abandonou, e com tanto amor ele te recebe, me recebeu, oh, ele te perdoa. Desde 1947, abençoando o Brasil. Jesus é especialista em capacitar, treinar, fazer crescer em graça e conhecimento. Para ampliar a possibilidade de preparo dos vocacionados, a ETADEMP oferece cursos básico e médio de teologia online. Os alunos estudam por módulo, contam com um conteúdo complementar, fórum e tudo disponível 24 horas. Assim, você decide o melhor momento e local para se apresentar como obreiro aprovado que não tem de que se envergonhar e maneja bem a palavra da verdade. A Escola Teológica da AD Perus também oferece curso presencial. Saiba mais no site etademp.com.br. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, meninas, a paz do Senhor. Eu sou a Jéssica Meloni e eu tô aqui para te convidar a participar todas as quartas-feiras, das 11 ao meio-dia, do nosso tutorial de menina. Toda quarta-feira nós vamos ter um assunto polêmico para a gente debater, com várias convidadas especiais e muitas dicas para você, viu? Então eu conto com você toda quarta aqui na TV AD Perus. Deus abençoe a sua vida. Que bom que você não saiu, está nos acompanhando. Queremos pedir ajuda de todos vocês que estão nos assistindo a compartilhar, sim, essa programação tão especial, tão cheia de Deus. E agora, vocês puderam ver que está completinho, né, o quadro, né?
está aqui conosco também. Seja muito bem-vindo, cantor Felipe Farcas. Deus abençoe. Prazer estar com vocês aqui, acompanhando já essas bênçãos, né? Já cheguei sentindo a unção de Deus, vendo essa canção abençoada. Que voz, né? Meu Deus do céu. Tá que cheio de vozes talento aqui. Isso é uma bênção. O Felipe Farcas também, cantor e compositor, né? Ele compôs hinos aí para grandes cantores do meio gospel, se assim podemos falar, né? Grandes louvores através da vida desses compositores. E eu sei que o povo está ansioso e o pessoal já está nos acompanhando. Olha só, os internautas já estão mandando recadinho. Everton, Johnny, a paz do Senhor. Gente, vocês têm liberdade para saudar os nossos amigos. Podem cumprimentá-los. A paz do Senhor, todos aqueles que estão nos ouvindo nessa noite de adoração, que você continue e permaneça aí, que o Senhor certamente vai falar com você, amém? Pastor Nelson, a Josi, a paz do Senhor, gente. Amanda Oliveira, a paz do Senhor, muito bom assistindo com meu filho Samuca, ô glória. É isso mesmo, a Fabiane, Jesus Silva, a paz do Senhor, estou aqui de Campo Limpo Paulista, adorando a Deus. Que bom, gente. A Luzinete Batista, paz do Senhor, irmãos, peço oração para mim. Sim, estaremos intercedendo pela sua vida. A Maísa Aquina, gente, é lá da Regional 8, Vila Perus, a regional que eu congrego. Deus abençoe. Vai aparecer os nomes lá, vocês podem ler e dar paz para eles. É o Cícero agora, Ana. Dá paz para o Cícero. A paz do Senhor, Cícero, fique ligadinha aí, viu? Deus tem bênção para a tua vida, viu? Para a tua casa, no nome de Jesus. Glória a Deus. Felipe, cumprimenta a Andressa. Andressa, Deus abençoe lá da regional de Ribeirão Preto, que bênção. Glória a Deus. E as encontros com a doutora Elias da Silva, uma bênção também, olha que legal. Tem mais internautas. Lucimar Fidelis, Regional 21 assistindo aí com a gente. É, Regional do Damasceno, um abraço. Olha lá, Esdras Vital, Franco da Rocha Sérgio, estamos juntos em adoração, Deus abençoe, Esdras. Esdras precisa estar aqui conosco, a família do Esdras canta muito, gente. Carlos Augusto, a paz do Senhor amados, que Deus abençoe a todos vocês. Ô, glória. Gostoso ver essa interação. Maicon, né? Conheço desde criança. É, tio Lia, é o tio Lia lá. Ô, glória, é o tio Lia. O Rafael, cumprimenta o Rafael. Felipe. Gente, eu tô aqui, é engraçado que a gente fica na ponta, fica mais gordo, você deveria ter ficado aqui. Rafael Moura, Deus abençoe. Olha só, gente, não é eu ali, não. A Miriam, paz do Senhor, missionária Midian, estamos aqui conectados. Miriam, um abraço, minha querida, sua família, é lá da Regional 8 também. Glória a Deus. O Douglas. Ana Clécia, é para você. Douglas, a paz do Senhor Jesus. Receba aí a bênção e o milagre na tua vida. Glória a Deus. O Reinaldo Oliveira. Paz do Senhor Jesus Cristo a todos. E Deus os abençoe. É tão bom, né, gente? Estar assim, juntinho com vocês aí na sua casa. Que chique. Nós estamos na casa de milhares de pessoas. Deus. Não é uma bênção? Deus, aleluia. Só Deus faz isso. Olá, Kátia Monteiro, a paz do Senhor. Olha, ela é da AD Madureira. Gente, a Kátia Monteiro é minha irmã. Que Deus abençoe, Catinha, de Guararema. Que Deus te abençoe, minha querida. Te amo, maninha. Glória a Deus. Bom, daqui a pouquinho nós vamos continuar saudando os nossos amigos que estão nos acompanhando. Aproveitando, né, Ana? Aquele louvor abençoado. Você tem dois trabalhos gravados. Conta um pouquinho para nós os seus CDs. Como que surgiu o desejo de iniciar, né, como cantora? Conta um pouquinho do seu ministério para nós. Isso, vamos contar aí para vocês me conhecerem um pouquinho. É, nasci no berço evangélico, né? Minha mãe, meus pais eram da Batista, né? Morava em João Pessoa, Paraíba. Vim com 2 anos para cá, para São Paulo. E aí foi quando conhecemos o Ministério de Perus. Então, eu congrego no Ministério de Perus desde os 7 anos de idade. 39 anos nesse ministério. Conta aí a regional que você está representando aqui. E eu estou representando aqui hoje, igreja,
a Regional de Itapevi. Estão ligadinhos em peso. Estão ligadinhos em peso. Eu quero mandar para o Senhor Jesus, para o nosso pastor presidente, pastor Alexandre Oliveira, a nossa queridíssima missionária Flaviana, o nosso pastor Douglas, a nossa coordenadora Gleice Kelly, todos aí. São muitos que estão nos assistindo. Que Deus abençoe. Eu tenho certeza que a bênção ela tem chegado até o seu lar. Glória a Deus. Então, conta um pouquinho. Então, vamos contar um pouquinho. Então, assim, eu canto desde os 7 anos de idade, né? Louvando ao Senhor. E o Senhor, ele vai nos fazendo a promessa, né? Porque vem de dentro, né? Assim, louvar ao Senhor. E aí, quando foi, passou-se 20 anos, né? A promessa. E eu continuei sempre louvando ao Senhor. Porque não tem nada melhor do que você louvar com a alma. Não importa se você vai gravar um CD ou não. Para mim importa é adorar o Senhor. E quando o Senhor ele me fez a promessa, eu tinha meus 15 anos de idade. Então se passou-se 20 anos, né? E aí Deus me presenteou com o primeiro CD, que é o CD Presença, né? Eu gravei em 2010. E agora em 2016, que foi lançado, né? O CD. Até esqueci o nome aí. Agora é minha vez. Tô dando um branco. O nervoso das câmeras, gente. É o nervosinho, né, gente? Então, e eu passei um grande processo, né? Neste segundo CD. Em 2014, eu estava orando. Desde 2013, eu estava orando, pedindo ao Senhor para que o Senhor aprovasse esse trabalho. E desci pela madrugada, não entendia, né? Eu falei, Senhor, sabe que é o ano inteiro Deus te despertando pela madrugada? Sabe que é o telefone tocar e Deus falar com você lá do outro lado, eis minha serva que eu estou aprovando esse trabalho? Então, assim, para mim, até você pergunta assim, nossa, mas por quê? De madrugada, né? E o celular tocar, né? Que eu descia bem devagarzinho, acendia a lanterna e eu ia orar. E o telefone, de repente, tocou na madrugada. Deus usando o evangelista Rogério para falar comigo, eu não sabia de nada. E o Senhor aprovou esse trabalho, só que eu passei um processo muito grande. Entrei em estúdio, né, já para colocando as músicas, e foi aí quando eu passei um processo de uma depressão. Que eu estava num culto abençoado, maravilhoso, ali na nossa sede, numa quinta-feira, e eu comecei a passar mal, e não sabia, fui repreender. E Deus usou o pastor e falou assim, é uma seta sobre a tua vida. Só que tem coisas, Midian, que Deus ele permite. Ele permite para nos fortalecer. E aí eu entendi, eu falei, Senhor, 2013, eu orei, jejuei pela madrugada. Então eu tenho reserva. E quando eu passei por esse processo, eu não sabia que era uma depressão. E eu dobrava meus joelhos e eu falava para o Senhor. Eu não tinha assim palavras, só lágrimas. E eu falava para o Senhor, Senhor, renova as minhas forças. Renova as minhas forças. Senhor, o que está acontecendo comigo? E eu não sabia que era uma depressão. Mas eu consegui, igreja, sair, perseverando, mesmo sem força, orando. E buscando ao Senhor. Né? Então, esse CD, essa voz que está aí, foi colocada em meio a essa turbulência. O nosso maestro Júnior Camilo, né, que produziu esse CD, que Deus abençoe a sua vida, né, ele sabe o que eu passei. Eu emagreci 11 quilos. 11 quilos. Né, mas eu estou aqui, eu venci. No nome de Jesus. Né? Que maravilha de testemunho. Então, para os amigos que estão nos ouvindo, os irmãos que estão nos acompanhando, o processo faz parte, né, do milagre, do resultado final. E tudo todos, é experiência. Experiência, né? Todos nós passamos. Há uma ilusão de que cantor é um glamour, né, Felipe? Vamos lá, gente. É, onde está o glamour? Se é mais processo, se é mais... É uma prova para chegar, né? Às vezes, eu costumo dizer assim para os meus amigos, as pessoas olham de fora e acham que, olha, que é um brilho, mas não esse brilho, gente, só quem entra, depois que entra, entende que não é bem assim. Que é um preço a ser pago, não tem nada de brilho. E muitas vezes os cantores, eu, pelas conversas que eu tenho com muitos amigos, na verdade, eles às vezes pensam em nem gravar mais por conta
das lutas que parece que triplicam, né? É um processo bem complicado. E além disso, ainda tem no ano de 2020 que a gente está vivendo essa transição do físico para o digital. Sim. Então agora é mais ainda, né? Eu sou da época do CD, desde 2012 gravando CD, aí de repente você chega numa realidade que hoje CD quase ninguém mais faz. Hoje em dia, agora é uma época digital, que você tem que ter as suas músicas em plataformas digitais, tem que ter clipe, tem que ter tudo. Foi tudo de repente, essa né? transição, de repente, eu acho que envolve mais ainda essa parte do... Vai devagar, de simplesmente derrubar em cima da gente e falar assim, ó, agora é digital, agora acabou. Você tem que se Aí acostumar. Aí ficou lá, fica no nosso trabalho, né? É o nosso trabalho. Sim, é uma transição e a igreja também está sofrendo esse impacto, né? Acho que todos... Os cultos, né, presenciais, que é a nossa rotina, o nosso dia a dia, era o nosso lazer, era o nosso lazer, passeio. Verdade. Igreja, eu falo, nossa. Olha, tem uma amiga, uma colega que fala assim, olha, eu não entendo vocês, crentes, vocês são muito dedicados, olha, no sentido de sempre estarmos na igreja, né? E é verdade, porque isso faz parte da gente, nós... Estamos mais na igreja do que qualquer outro lugar. É o nosso prazer, né? É a nossa alegria. É o nosso dia a dia, é o nosso sangue. Está no sangue, né? A gente está passando por um estreito muito terrível. Não é fácil. E eu sei que vocês todos aí do outro lado estão com saudade de cultuar, né, novamente, com toda a igreja reunida. Mas temos certeza que vai passar. Estamos orando. Ana, nós queremos te ouvir. O louvor do seu CD... O louvor que te marcou, o louvor que hoje vai servir para acalentar o coração do outro lado. Louve o Senhor nesta hora, em nome de Jesus. Vamos louvar essa canção que tem por título Vai Valer a Pena. Vale a pena esperar no Senhor, vale a pena perseverar. O choro pode durar uma noite, mas a alegria, ela virá ao amanhecer. Aleluia. Glória a Deus. Deus, Ele entra com a cura, com o milagre na tua casa. Aleluia. Muitos já disseram pra você, não vale a pena, que tudo que você sonhou não iria acontecer. Te fizeram desacreditar de muitas promessas. Disseram pra você, meu irmão, já era. Teu tempo passou, está esperando mais o quê? O tempo passou, mas estou esperando. Enquanto isso, eu vou adorando. Fiel é aquele que me prometeu. Muitos desistiram, menos eu. Quem fez a promessa foi o meu Deus. E eu sei que de mim Ele não se esqueceu. Quando Deus fala, já tem data e hora marcada. Ele não se apressa e não se atrasa. Vou continuar te adorando, vou continuar esperando. Vai valer a pena no final, vai surpreender, vai ser sobrenatural. Vou continuar te adorando, vou continuar esperando. Vai valer a pena no final, vai surpreender, vai ser sobrenatural. Ele está entrando na tua casa. Aleluia! Você pode estar chorando hoje, mas amanhã a alegria virá para você. Aleluia! Não importa o tempo. Aleluia! Agora o tempo é de Deus. O tempo passou, mas eu estou esperando. Enquanto isso, eu vou adorando. Fiel é aquele que me prometeu. Muitos desistiram, menos eu. Quem fez a promessa foi o meu Deus. E eu sei que de mim Ele não se esqueceu. Quando Deus fala, já tem data e hora marcada. Ele não se apressa e não se atrasa. Vou continuar te adorando, vou continuar esperando, vai valer a pena no final, vai surpreender, vai ser sobrenatural. Vou continuar te adorando, vou continuar esperando, vai valer a pena no final, vai surpreender, vai ser sobrenatural.
vai valer a pena. Eu sei que a vitória vai chegar. O choro dura uma noite, mas a alegria virá. Vai valer a pena. Vai valer a pena. Eu sei que a vitória vai chegar. O choro dura uma noite, mas a alegria virá. Creia porque ela vem. Vou continuar te adorando. Vou continuar esperando. Vai valer a pena no final. Vai surpreender, vai ser sobrenatural. Vou continuar te adorando. Vou continuar esperando. Vai valer a pena no final. Vai surpreender, vai ser sobrenatural. Vai valer a pena. Vai valer a pena. Vai valer a pena. Eu sei. Então creia porque vai valer a pena. Glória a Deus. Aleluia, vai valer a pena. Que bênção. Aleluia. Daniela, conta para nós agora que os ouvintes, né, nossos amigos, aquele louvor, qual o primeiro louvor? Você lembra a sua primeira composição? Lembro. Canta um... Inclusive está no segundo EP agora meu, que eu resolvi colocá-lo ele. É o Quando Eu Tocar. Canta um pedacinho para nós. É... Pode ser um trechinho. É recordar é viver, né? Amém, Jesus. Quando eu tocar nas vestes de Jesus, um milagre em mim vai acontecer, enfermidade fugirá. Quando nele eu tocar, curada serei. Uau. Quando eu tocar nas vestes de Jesus, todo mal em mim vai se dissipar. Ele vai me renovar e eu vou glorificar ao Rei Jesus. Quando eu tocar, aleluia. Que gostoso de cantar esse refrão. Quer virar back vocal. Quando eu tocar nas vestes de Jesus, um milagre em mim vai acontecer, enfermidade fugirá. Quando nele eu tocar, curada serei. Quando eu tocar nas vestes de Jesus, todo mal em mim vai se dissipar. Vai se dissipar, ele vai me renovar e eu vou glorificar. Quando eu tocar, o back vocal aqui. Ficou uma bênção, lindo. Quando eu tocar, vamos lá. Só essa parte do quando eu tocar ficou muito lindo. Vai lá. Um, dois, três. Quando eu tocar nas vestes de Jesus, um milagre em mim. Que lindo, gente. Ó, pronto. Já pode contratar. Né? Todo mundo aqui tá contratado. Olha lá, Fabiane de Jesus, a paz do Senhor, estou aqui de Campo Limpo Paulista, adorando a Deus junto com vocês. Que bacana, com os irmãos, Deus abençoe. Mas é isso, o encontro é um papo, é uma conversa assim descontraída, mas cheia de Deus, e o Felipe? E estamos sabendo que o Felipe aí tem um pacotinho, alguns meses vai chegar um pacotinho aí, é isso? Se Deus quiser, em setembro ele está chegando aí. Está chegando. É menino? Menino. Já está ali na barriga da mamãe. É o Júnior? Estamos aí. É, eu falei para ela, né? Felipe Júnior, mas ela falou que de Felipe em casa já não basta eu. Chega. Meu Deus. Nós vamos fazer aqui uma torcida para Deus tocar no coração. Ajuda, gente. Hashtag Felipe Júnior. Missionária Geilma, um abraço, viu? Nós vimos seu comentário. Deus abençoe. Regional de Caieiras, né? Deus, muito obrigada. Deus abençoe pela companhia. Felipe. Nós vamos, olha lá, o pessoal está mandando um recadinho. Sou de Guareí, Andréia. Da Bahia, olha, Vitória da Conquista. Tem, gente, esse programa chega bem longe. É, semana passada... Simone Avelino, minha mãezona. Oh, missionária, aqui na Regional Centro. Semana passada tivemos aqui audiência, os irmãos lá do Japão assistindo conosco. Uma bênção. Gente, o Felipe... Nós comentamos aqui que ele é um compositor também, né, de grandes adoradores. E
Você colocou lá no vídeo que tem um hino que marcou, né? Que hino que é esse, Felipe? E por incrível que pareça, foi a primeira composição que eu passei para um cantor, que foi, cadê o tecladista me ajudar no Lá menor? Aí, que eu acho que alguém vai saber. Milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Coisa linda, gente. Meu Deus do céu, a gente tá profissional junto aqui. Tá profissional. Isso não foi ensaiado, não foi nada. Isso porque não foi ensaiado, né? É, eu quero ser o lindo. Até os músicos já entraram junto ali, coisa boa. Esse hino é do Felipe. Olha, às vezes os irmãos pensam que é um ensaio. Não é, gente, é ao vivo mesmo, não tem ensaio. Aí, às vezes, acontece um desafino ali, outro cá, mas é porque a gente tá se ajustando, né? Faz parte do ao vivo. Tá, isso, ao vivo. Então, Felipe, esse hino estourou. Foi um marco, porque assim, eu costumo dizer que, às vezes, quando a gente só compõe, eu tenho muitos amigos que escrevem, eles falam, é muito difícil o compositor acabar tendo oportunidade também, né, aparecer, também mostrando o seu ministério. E eu estava, nossa, em 2014, só Deus sabe a prova que eu estava passando. Vamos já estava desacreditado de muita coisa. O processo. É aquela questão, né? A gente roda e acaba parando no processo. No processo. Eu gravei o primeiro CD que eu gravei, naquela época eu já escrevia algumas composições, e entre algumas dessas composições que eu já escrevia, eu tive a oportunidade de compor com algumas pessoas, só que algumas experiências não foram muito boas, porque acabou que eu acabei perdendo o direito de algumas canções que eu escrevi, e isso acabou decepcionando muito, que eu falei, poxa vida, meu Deus, né? Às vezes a gente vai e ora para Deus inspirar, e quando você acha que você quer a sua oportunidade, o homem na beira do tanque, né? Quando chegava a vez dele, entrava outro no lugar. É verdade. E eu, num momento de muita, muita frustração, foi quando o Rony Barbosa, que é o maestro da Vanilda, né, de vários cantores abençoados, Rony Barbosa, um grande abraço. O Rony me ligou e disse, Felipe, olha, a Vanilda está gravando um CD novo, montando um repertório novo, e ela ouviu falar das suas composições e quer ouvir suas músicas. E a Vanilda já estava com o repertório fechado, eu não tinha a música Viverei Milagres, eu não tinha, só que de última hora eu subi para a laje, Deus me deu a música e eu falei, puxa, eu não vou mandar a música na só laje? Na laje de casa. Meu Deus. Hoje eu moro na onde a gente construiu, mas a lajezinha que eu acompanhava é onde eu moro hoje. Oh, glória. Então eu escrevi, eu falei, poxa, mas eu não posso mandar só no teclado. Vou chamar o tecladista da igreja, a gente vai fazer uma coisa legal, uma base para mandar para ela. E ela disse, olha, eu ouço essa música até 8 horas da noite. Eu mandei a música, era 10h30. Quando a música chegou no estúdio, ela já tinha fechado o repertório e falou, não quero ouvir essa música. E foi quando o marido dela falou, mas eu quero ouvir, solta a música. Quando começou ali, Milagres, virei, não, a música é minha, nem termina, a música é minha. É e ali minha. Ela já ligou, eu estava dirigindo, quase que eu bati o carro, né? Meu Deus, muita emoção, né? E de lá para cá, Deus foi te dando inspiração. Deus fez coisas tremendas, tremendas, porque a gente teve a oportunidade de gravar um hino junto. Eu gravei um hino chamado Marcha Exército, ela participou comigo, e esse hino foi um marco nos congressos. Do... Essa música, por incrível que pareça, é o que a gente fala, às vezes a gente abençoa alguém, e Deus prepara alguém para nos abençoar. É, verdade. E eu orando a Deus para dar uma canção para mim, eu tentava e não encaixava, porque eu queria algo para conjuntos, né? Sim. E foi quando eu fui cantar lá em Brasília, e eu ouvi a música de um compositor chamado Hervêncio, que essa música eu e a Vanilda gravamos, e hoje foi um marco também. Meu no Deus, glória que lindo. A Deus. Canta um trechinho para nós do hino. Essa música fala assim. Por isso marcha com fé, exército vencedor. Marcha com fé, quem te ordena é o Senhor. Por isso marcha com fé, exército vencedor. Marcha com fé, quem te ordena é o Senhor. Que
foi uma benção. Já tem mais de 2 milhões de visualizações no YouTube. Os já, conjuntos tá todo cantando. Mundo aqui com vontade de cantar os hinos. Aí, gente, já, eu né? É aquele hino grude. Você ouve uma vez, já fica. É o hino grude. Chiclete. Todo cantor fala assim pro compositor, né? Aí vocês. Ô Felipe, ô Dani, tem algum hino aí, chiclete, que os irmãos vão ouvir e vai ficar? Quando você volta para casa, fica martelando. Isso, aquele refrão, né? Isso é tudo os bastidores do cenário, dos cantores que nós estamos revelando aqui no programa. É assim que acontece. É daí para pior, gente. Os cantores buscam aquele hino milagroso com os compositores, né? Eu estava conversando aqui com a Daniela um pouquinho antes, que às vezes existe essa ideia de que o compositor tem aquele hino guardadinho, né? Aí ele fala, ô Felipe, mas eu quero aquele hino top, que vai estourar. Isso existe, Felipe? Na verdade, existe na cabeça de quem pede a música. Isso. Né? Existe na cabeça, de quando a gente, eu mesmo, eu gravo composições de vários amigos e a frase que a gente usa, tem aquela música. É. Né? Só que assim, existem, para a gente que compõe, eu vejo que aqui a maioria são compositores, existem pérolas que Deus vai te dar, mas não é para você. É verdade. E eu não entendia isso, eu não entendia isso. Eu comecei a entender através do que aconteceu da Vanilda. Porque as pessoas falam, poxa, mas você não gravou, né? Essa música foi um marco no Brasil inteiro e você não gravou ela. A pérola não era para mim. Deus tinha um mistério, porque Deus tinha pessoas para alcançar que talvez, através de mim, não seriam alcançadas. Só que Deus já preparou, Deus já estava preparando um caminho para que pudesse também ser alcançado por mim. Então, eu acredito que, às vezes, você está na sua casa, você vai escrever, eu mesmo, tem hinos que eu escrevo, que eu falo, não, esse eu vou gravar para mim. Teve um hino que Amanda Ferrari estava gravando um CD, e ela falou, nossa, eu tenho vontade de ter um hino que diz, contando estrelas e vivendo as promessas, foi o que ela falou. E eu tinha uma música guardada, que falava exatamente sobre isso, que eu falei, não, eu que vou gravar essa música. Mas na hora que ela comentou, aí eu falei, a música não é para mim, a música é para ela. E Deus honrou, e você, né? Então você vai vendo que é pérolas que Deus te dá, mas pra a bênção é repartida, né? Pessoal, marquem essa frase. Tem pérolas que Deus te dá, mas não é para você. É para abençoar. E não adianta você teimar e gravar. Bater o pé, não é para você. Já separei várias músicas. Pra mim, nossa, essa é linda, essa é top, eu vou deixar pra mim gravar. Não, aí surge a irmã, não, mãe, em nome de Jesus, falou tanto comigo, é essa que eu vou gravar. Então acaba com a nossa alegria. Acaba com a alegria do compositor. Mas, na verdade, o cantor sendo abençoado, logo, é a nossa alegria, o claro. Compositor também, com né? Certeza. Porque as pessoas vão procurar quem é que escreveu aquele hino, né? Ai, que bom, gente, olha que gostoso esse papo. De estar com vocês, contando um pouquinho de como funciona, né, todo o ministério, porque o compositor também é um ministério. Não é só sentar lá e começar a escrever. Tem que ter uma inspiração, né? Como é que funciona com você, ô Felipe? É de madrugada, é no sonho? Porque, ó, ele vai contar, mas Deus usava os irmãos para falar assim, missionária, Deus vai te passar uns hinos. Aí eu ficava na expectativa, será que é no sonho? Se for no sonho, será que eu vou acordar, vou conseguir escrever? Como é, Felipe? Acontece muito, é verdade. Na verdade, eu não tenho muito... as músicas que eu escrevo, que eu acabo gravando, tem todas um processo ruim. Né? Eu tenho que passar por um processo muito doloroso para poder escrever uma música que eu vou gravar. Mas já aconteceu muito de eu compor. Eu estou almoçando, quando eu vejo, meu Deus, não, peraí, deixa eu comer aí. E saio para gravar. Hoje em dia tem o celular, que a gente já canta no celular ali, já fica salvo. No meio da churrascaria, no meio do culto. No meio do culto é o que mais acontece. Só que no meio do culto eu resisto muito porque tem aquela coisa, né? Tem muita gente que fala que o cantor só fica na igreja, quando os músicos também sofrem muito isso, né? Que os cantores e músicos só ficam na igreja quando é hora deles ministrarem. Então, eu resisto muito de sair na hora que eu estou compondo ali no culto, porque se você sai na hora da mensagem, vai falar, olha lá, cantou e foi embora. Então, eu acabo resistindo, ou eu pego bem baixinho e gravo ali, né? Mas é muito, muito relativo isso comigo. Da igreja. Já fui no banheiro da igreja, já gravei...
Eu falei, Jesus, não posso, não posso. Eu tenho que ir no banheiro. Deixa eu gravar agora, senão vou esquecer depois. Vai esquecer. Fui lá e gravei, rapidinho. Olha como que é tremendo, né? Eu tô aqui esperando, gente, assim. Eu penso às vezes, né? Eu falo, ai, meu Deus, será que é de madrugada? Será que vai ter uma... Porque eu sou um pouco... Eu tenho uns receios, né? Aquela questão de você ir contra a Bíblia, né? Aquela... caímos no, naquela questão de vigilância, gravar muito autoajuda. E aí hoje é uma crítica, porque as pessoas hoje são muito estudadas. E hoje em dia estão cada vez mais difícil, né? Porque sim, os hinos hoje para alcançar, né? Vocês que são compositores, cantores, a gente sabe como cantores, que as pessoas estão esperando hinos que glorifiquem a Deus, mas ao mesmo tempo um hino que conforte a dor que ela está passando. E como que fica? É importante, por isso que eu falei no começo, o importante sempre é você meditar na palavra. Não tem erro. Você pode até você ajudar uma pessoa com a experiência que você teve, como ele disse, que já passou por muitas... Eu como eu disse aqui no começo, os hinos vêm no processo. Né? A maioria dos hinos fortes, bonitos, que vão falar diretamente com a pessoa, vem no processo. Mas se você está ali, firmado na palavra, não tem erro. Não tem erro. A palavra é a nossa... De alguém falar heresia. Ah, é repetição, é mantra. Porque eu já ouvi muita gente julgar muitos hinos, dizendo que é mantra, muita repetição. Então, assim, dentro da palavra não tem erro. Não tem erro. É isso, porque não é fácil também para o compositor, né? E hoje nós estamos num cenário onde as pessoas são muito críticas. São momentos, eu acredito que são momentos. Eu vou pegar o exemplo. Em fevereiro, porque eu escrevo muita música para conjunto cantar em congresso, né? Aquelas músicas mais pentecostal, né? Só que quando eu estou em casa, eu amo ouvir aquela música, mas vai lá no íntimo da gente. Mas tem os momentos, né? Em fevereiro eu gravei uma música que chama Minha Mocidade. É uma música voltada para jovens e para adolescentes. É uma música que teria tudo para ser uma benção. Só que aí chegou a pandemia, acabou os congressos, né? Muitos foram cancelados. Então, o momento agora, as pessoas estão em casa, querem ouvir aquele hino mais intimista. Só que é complicado, por quê? Porque hoje tanta... A internet trouxe essa coisa das pessoas falarem muito. Né? Hoje em dia, se a pessoa grava um CD inteiro de hinos... Né, que falem todos de adoração. Ah, meu Deus do céu, mais um CD que fala todo de adoração. É verdade. Aí se você grava um CD todo falando de hinos de autoajuda, meu Deus do céu, mas só fala de autoajuda. De autoajuda. Eu acho que você vai ter, de qualquer momento, você vai ter que estar preparado para uma crítica, de alguma forma. É verdade. E nós, cantores, os adoradores, sempre firmes no propósito, confiando na promessa de Deus. Não olhando para as críticas, né? Acreditando no chamado, em tudo há um propósito. Eu sei, minha gente. Você aí do outro lado está falando, queremos ouvir o Felipe cantar o secreto. O secreto, Felipe. Ó, estou até ouvindo você falar. É isso? Tá certo. Então, Felipe, pronto. Olha lá. É estão o secreto, pedindo gente, secreto. É o secreto. O secreto. Essa Me música... conta um pouco desse tema, o secreto. Esse hino tem sido um dos hinos que eu tenho trabalhado agora esse ano. Foi lançado pela Todá, né, que é uma gravadora que hoje... Está sendo uma referência, né? Uma bênção, um abraço para o Alessandro, todo o pessoal da Todá. E esse hino fala de orar dentro do quarto. Em janeiro do ano passado, eu passei um processo muito difícil. Eu tive suspeita de uma doença muito grave. E de um dia para o outro, quando eu vi, eu tinha perdido todas as minhas economias financeiras. E eu me deparei diante de um cenário que, quando você fala, meu Deus do céu, eu estava tão bem até ontem, e agora todo esse processo. Quando eu me dei por mim, eu já estava 5 dias sem conseguir tomar banho, sem sair do quarto, totalmente depressivo, e eu comecei a mandar mensagem no WhatsApp, e quanto mais eu mandava mensagem, mais as pessoas se afastavam. Então, chegou um dia que eu olhei para Deus e falei, Senhor, por que eu estou passando por isso? E nesse momento eu me sinto tão só. Aí Deus falou para mim, fecha a porta do quarto. Aí quando eu dobrei o joelho, comecei a orar e o céu se abrindo sobre mim. Aí Deus disse para mim, quando você procurar e não achar nenhum amigo, o momento é eu com você e você comigo. Meu então essa Deus. Frase foi o que Deus disse para mim
E através disso surgiu essa canção. A gente vamos ouvir um secreto. Eu glória vou ficar de pé para abrir o diafragma, não sei se é verdade isso. Glória gente, eu fiz tanta dieta para vir aqui. Glória a Deus. Talvez você esteja aí na sua casa e está passando por um processo que você não entende. Aí Deus está dizendo para você, entra para dentro do quarto, que as respostas para os seus questionamentos estão dentro do quarto e vai vir do alto. Vamos lá? Glória a Deus. Isso. Glória a Deus. Deixa Deus falar com você aí. Deixa Ele falar ao seu coração. É o momento que Deus vai tratar com você. Já gritei para o mundo inteiro ouvir. Já chorei para alguém me escutar. Já precisei de ajuda e quando procurei, nenhum amigo encontrei para me ajudar. Os meus sonhos já compartilhei, meus projetos com alguém desabafar. Mas eu aprendi que há momentos que é eu e Deus no particular. É no secreto, socorro vem do alto. Eu fecho a porta e o céu se abre dentro do meu quarto. Olha a receita aí. Falo com Deus porque Ele pode me ouvir. Converso com Deus porque Ele pode me escutar. Eu choro pra Ele, conto pra Ele sim. E logo sinto seu amor me consolar. Desabafo com Deus a minha dor e aflição. Aquilo que faz doer meu coração. Quando procuro e não acho os meus amigos, o momento é eu com Deus e Deus comigo. Você não está esquecido, você está escondido. Deus está se escondendo para provar para você que é no secreto. É no secreto. É no secreto. Socorro vem do alto. Eu fecho a porta e o céu se abre dentro do meu quarto. Falo com Deus porque Ele pode me ouvir. Converso com Deus porque Ele pode me escutar. Eu choro pra Ele, conto pra Ele sim. E logo sinto seu amor me consolar. Desabafo com Deus a minha dor e aflição. Aquilo que faz doer meu coração. Quando procuro e não acho os meus amigos, o momento é eu com Deus e Deus comigo. Aleluia. E Deus comigo. É eu com Deus e Deus comigo. Glória a Deus! Coisa boa é adorar a esse Deus. Eu com Deus e Deus comigo. Sem mais, né? Como diz. Sem mais. E nós vamos aqui tudo decorando esses hinos lindos para cantar, né? A Ana já tá chorando aqui. Senti a presença de Deus. Senti a presença de Deus. Deus falando, né? Tem muitos irmãos dizendo aqui no WhatsApp, meu Deus, estou em lágrimas, Deus está falando comigo. Canta mais um pedacinho desse secreto, ô Felipe, que Deus está tratando alguém ali. Alguém está sendo visitado, Deus está tirando talvez, né, desse quadro. Alguém está em depressão, alguém, Deus já falou aqui através dos adoradores, talvez Deus esteja resgatando alguém aí do outro lado. Que por algum momento se viu sem amigo, sem amiga, está triste, angustiado, mas o Senhor vai ao encontro da sua vida hoje. Então Deus preparou este encontro para dizer para você que Ele é contigo, Ele está contigo, não desista, amém? E às vezes no momento da adversidade a gente quer culpar todo mundo,
Né? A gente quer culpar o irmão que não foi na nossa casa nos visitar. A gente quer culpar o pastor que às vezes não mandou uma mensagem pra gente. Mas é no secreto, gente. Tem momentos que Deus, ele quer ensinar pra gente. E não existe outro momento que Deus... Eu costumo dizer que às vezes a gente pode deixar a casa toda desmoronar, mas o quarto tem que ficar de pé. A cozinha, na sala da gente, a gente recebe todo mundo. Na cozinha, só os de confiança. Mas no quarto, é só os íntimos que entram. Glória a Deus. Vamos lá? Já gritei para o mundo inteiro ouvir. Já chorei para alguém me escutar. Olha aqui. Você já precisou de ajuda e quando procurou, nenhum amigo encontrou para lhe ajudar. Vou transferir para você que está assistindo. Os teus sonhos já compartilhou, seus projetos com alguém desabafar. Mas Deus está dizendo que há momentos que é você e Deus no particular. É no secreto, socorro vem do alto. Olha ele descendo aí na tua casa. Fecha a sua porta e o céu se abre dentro do seu quarto. Fale com Deus porque Ele pode te ouvir. Converse com Deus porque Ele pode te escutar. Chore pra Ele, conto pra Ele sim. E sinta aí o seu amor lhe consolar. Desabafe com Deus a tua dor e aflição. Aquilo que faz doer teu coração. Quando procurar e não achar nenhum amigo, o momento é você com Deus e Deus contigo. Glória, aleluia. Glória a Deus, é isso aí. Sejam alcançados pela essa presença que está aqui no estúdio. Olha lá, eu estava no início de uma depressão. E Deus trouxe o homem de Deus, Felipe Farkas, para alegrar a minha vida. Deus usou ele para me dizer que eu ia ser muito feliz. Lá do Pará, estou reconhecendo pela foto. Meu Glória Deus. A Deus. Olha o testemunho, que lindo. Deus faz. Eu creio que nessa noite Deus está visitando alguém aí do outro lado. Não. Olha a cantora Vanessa Souza, de Perus, em Barra. Da Bahia, glória a Deus. Deus marcou esse encontro. Não estava nada combinado. Não conversamos o que iríamos falar aqui neste programa. E já dois adoradores testemunhando que Deus os tirou da depressão. E talvez esse momento tão difícil que estamos vivendo tenha abatido algumas pessoas. Né? Um ano e meio também. Um ano e meio. É a doença do século. E Deus, eu tenho certeza que está curando, alcançando alguém hoje. Não é por acaso que você está aí nos assistindo. Permita o Senhor entrar na sua casa e te curar, te encontrar hoje. E curar a sua vida, restaurar os seus sentimentos, que o Senhor te alcance. Até o final do programa, eu tenho certeza que Deus vai fazer algo lindo. Eu creio. Glória a Deus. Maicon, vamos louvar a Deus? Glória a Deus. Com vocês, Maicon adorando ao Senhor. Glória nesse espírito de adoração, afasta o sofá, afasta aí a mesa de centro e vem adorar a Deus conosco. Oh, glória. Glória a Deus. Nós já estamos sentindo a presença de Deus aqui em nosso meio. E na sua casa não deve estar diferente. Quem sabe Jesus, ele pode te curar aí. Jesus, ele pode te renovar, ele pode te fortalecer. Basta você dar lugar para o Espírito Santo de Deus falar com você nessa noite, amém? Aleluia. Oh, glória. Eu sinto Jesus aqui. Eu tenho uma palavra para você. Não desanime. Tudo que você
pediu pra Deus, já está vindo. Aleluia. A maior é Maceba. Esses dias Deus te viu chorar no canto escondido. Você mal conseguia falar, mas Deus ouvia o seu gemido. Mas o Deus que me enviou aqui, Ele sabe de tudo. Glória! Ele me mandou dizer que vai, oh glória, mudar teu rumo. Está enviando consolo e pra tua alma. Aleluia! Glória a Jesus! Enxugue essas lágrimas do rosto e tenha calma. O que Jesus está falando pra você nessa noite? E vai passar. Eu sei que essa luta logo vai passar. Está doendo, mas não é pra você parar. E não deixa a esperança em você morrer. E você precisa crer. Pelo amor de Deus, Jesus, Ele te cura nessa noite. Como já foi dito aqui, a depressão, ela vai sair no nome de Jesus. A enfermidade vai bater em retirada no nome de Jesus. Eu sinto graça sobre a minha vida para profetizar sobre você que está na sua casa. Não temas, essa luta vai passar, essa luta vai chegar ao fim. Jesus te levanta nessa noite. Glória, glória. E mais o Deus que me enviou aqui sabe de tudo. Ele me mandou dizer que vá mudar teu rumo. Nessa noite o Espírito Santo de Deus, Ele está enviando consolo pra sua alma. Por de Deus, eu tô sentindo
de profetizar que essa luta vai passar e esse desemprego ele vai passar. É, aleluia! Essa enfermidade ela não vai te parar. Macala sere, macala mandore macinha. Não deixa a esperança em você morrer. E você precisa crer que vai chegar a solução para todos os problemas que lhe aconteceu. Jesus está dando de volta, minha irmã, o que você perdeu. Mas não se desespere, pelo amor de vai passar, essa depressão ela vai passar, ela vai acabar em nome de Jesus. Seja alcançado hoje, seja alcançada hoje, seja abraçada por Deus hoje. Talvez você esteja procurando um abraço de um amigo, de uma amiga, mas o próprio Deus vai aí até você e te abraça hoje. Seja abraçado, seja abraçada, você é querida sim. Você é querido sim. Deus te ama. Deus te ama. E hoje Ele fala contigo. Vai passar. Filha, filho, descansa. Vai passar. Amém. Glória a Deus. Como é bom sentir a presença de Deus. Como é bom saber que este programa, através deste programa, a tua casa é alcançada com a presença de Deus. Glória a Deus. Eu louvo a Deus por todos os adoradores que passam por aqui, porque eles podem testemunhar que aqui não é só um cenário, não é só um estúdio. Aqui é um altar, onde a presença de Deus é real. Glória a Deus. Eu queria neste momento aproveitar e já ouvir mais um louvor pela cantora Daniela Brit, que tem aí se destacado com as composições. O Senhor tem levantado ela, né, neste momento. E ela vai louvar a Deus com mais uma das suas canções. E é tão é uma pena que o programa passa tão rápido. Na verdade, nós estamos aqui fazendo uma hashtag vigília. Encontro com adoradores, vigília. Já um programa, né? Porque passa muito rápido. Passa com pé na meia-noite, né? Pois é, gente. Mas é bom. Quando está começando, né? Ficar esquentar e já é hora de acabar. Então, vamos ouvir Daniela Brit louvando o Senhor neste momento. Glória a Deus. Vamos louvar o Senhor. Aleluia, Jesus. Que o Senhor continue presente, visitando essas vidas que estão nos acompanhando. Eu tenho certeza que como o Senhor tem nos tocado aqui, Ele está te tocando aí também. E o nosso Deus, Ele é um Pai para nós. A gente pensa que a gente é órfão, né? Que ninguém se importa com a gente, que ninguém olha para a gente. Não, mas Deus está o tempo todo do nosso lado. E esse hino fala sobre isso, que o Senhor me deu também no momento de que eu estava passando por depressão e eu me sentia, a gente se sente só, né, em meio à depressão, na angústia. E Deus disse, não, eu sou o teu pai, eu estou com você, você vai passar, eu sou a tua força. E Ele pegou nas minhas mãos e eu fui mais que vencedora.
Pai, eu não quero desistir. Tento olhar só para ti, mas confesso que pequeno sou. Pai, estou em meio à escuridão que estremece o coração. Faz tua luz brilhar em mim. Da minha alma, tua misericórdia invade o meu ser. Pai, quando todos me abandonam, estarás sempre ali, sempre olhando para mim. Para ti, mas confesso que pequeno sou, aleluia. Pai, estou em meio à escuridão que estremece o coração. Faz tua luz brilhar nessa noite, Senhor, em mim. Em mim. Você que está aí, diga comigo, em mim. Visitando lá.
Jesus. Obrigada, Deus. Liberus, desde 1947, abençoando o Brasil. Olá, a paz do Senhor. Eu sou o pastor Edson Arantes e quero te convidar para assistir o programa Uma Palavra na Madrugada, de segunda a sexta-feira, a partir das 23 horas, sempre com convidados técnicos e antenados com os assuntos que mais despertam interesse na população. E você também pode participar enviando as suas perguntas, fazendo seus comentários e interagindo conosco. Programa Uma Palavra na Madrugada, para você fechar sua noite com uma palavra de conhecimento e sabedoria. Olá, a paz do Senhor. Sou o pastor Renato Maximiano. Olá, a paz do Senhor. Sou o diácono Lucas Gabriel. Queremos convidar a todos vocês para participar da programação Minha Igreja, Que Saudade. Todas as sextas-feiras, das 15h30 às 17h. Esperamos por vocês. Participem. Chorando neste momento e dizendo: Pai, aonde o Senhor está? Cadê o Senhor? E Ele está aí, do seu lado, está aí juntinho com você. Não desanime. Hoje o Senhor marcou este encontro, para dizer que Ele está com você. A Sônia Reis. Consegue ler daí, Felipe? Sônia Reis Oliveira. Parece que o programa hoje foi para mim. Também já passei por depressão e não podia falar com ninguém com medo de julgamentos e discriminação. Infelizmente, para muitos, depressão é falta de Deus. Mas foi através dela que pude sentir o cuidado de Deus para comigo. Parabéns a todos envolvidos nessa programação, pois o louvor é algo que penetra, confortando vidas que estão nesse momento passando por ansiedades, tristezas e incertezas. Verdade. Que tremendo. Então eu creio que neste momento nós vamos louvar esse pedacinho, esse louvor. E você que está aí na sua casa, dobre o seu joelho. Nós vamos louvar e interceder pela tua vida. Nós vamos estender as nossas mãos ao seu favor. Dobre o seu joelho neste momento, aí onde você estiver, seja na sua sala, seja no teu quarto, talvez você está aí na cozinha, talvez você queira entrar num lugar reservado, no teu quartinho de oração. Dobre o seu joelho agora e nós vamos interceder pela tua vida. O Senhor vai ao teu encontro, sim, vai ao teu encontro, vai te renovar. Vai te dar forças para que quando você se colocar sobre os seus pés, seja uma nova pessoa, um novo homem, uma nova mulher, revestida da graça, do poder de Deus, revestida da unção, amém? Glória a Deus, vamos lá? Sua vida, Pai.
agora. Aqui do estúdio, nós iremos interceder pela tua família, pela tua casa, pela tua vida. Seja curado, seja curada, seja curado. Possa testemunhar do que Deus fez hoje aí na tua casa. Posso te convidar para erguer a tua mão direita? Isso, erga a tua mão direita aí onde você está. E aqui também no estúdio, os adoradores, toda a equipe está intercedendo por alguém nesta hora. Esse sentimento de suicídio, ele cai por terra hoje. Senhor, traz vida. Seja abraçada hoje. Seja abraçado hoje. Deus, traz vida para a tua casa, para a tua família. Aleluia. Seja curado. Seja curada. Seja curado. Seja curada. Seja curado. Seja curado. Você que se afastou dos caminhos do Senhor, este é o momento para você erguer a tua mão e voltar, volte depressa. Você que ainda não aceitou a Jesus, mas neste momento sente de erguer a tua mão e aceitar a Ele, reconhecer a Ele como o único suficiente Salvador. Aleluia! Volte para Cristo, aceite a Jesus, aceite a Jesus. Ele é o único caminho, Ele é a verdade, Ele é o caminho. Aleluia, glórias a Deus. Glória a Deus, glória a Deus. Nós cremos num grande testemunho a partir deste programa. A sua vida não será a mesma, você vai dormir em paz. Você irá repousar na noite de hoje em paz. Tudo aquilo que tira o teu sono, te angustia, o Senhor repreende hoje. Em nome de Jesus, nós cremos que hoje algo sobrenatural aconteceu. É o primeiro programa, posso falar para vocês que estamos tendo essa experiência, este momento tão marcante, tão forte, onde Deus está indo ao encontro de alguém, do outro lado, na casa de alguém. O socorro bem presente. Hoje Ele está te alcançando, amém? E unindo aqui as nossas vozes, as nossas intercessões. Algo tremendo está acontecendo aqui também, nesse estúdio. Deus está nos visitando de uma forma muito poderosa. Não é só um programa. Aqui já virou um culto. O pastor André está ali, a equipe. Estão ali cheios da graça, da glória de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Olha aí, dá vontade de parar de glorificar. Tem que inventar uma vigília, gente. Já estão escrevendo ali nos comentários. Hashtag encontro com adoradores, vigília. Não serão mais 2 horas de programa, né? Nós vamos estender aí a madrugada. Pastor Edson, nós vamos pegar a palavra da madrugada. Oh, meu Deus. Glória a Deus, que honra, que maravilha poder sentir a presença do Senhor. Deus é maravilhoso. Felipe, vamos louvar o Senhor, aproveitar esse clima
Muito bom de louvor. Vamos louvar a Deus. Aleluia. Eu vou precisar desse back todo comigo aqui, gente. Parece que toda a programação que a gente tinha já foi cancelado, né? De playbacks, de pendrives, já foi. Ao vivo. Vamos de viver em milagres. Glória. Viver em milagres. Sol. Vamos de sol. Aleluia. Esse louvor, eu tive a oportunidade de estar aqui na convenção, né? A De Perus é um ministério que abriu as portas para mim de uma maneira tremenda. E eu tive a oportunidade de contar um pedacinho desse testemunho. Aos 7 anos de idade, eu fui acometido de uma enfermidade que me tirou o movimento das duas pernas. Fui desenganado pela medicina, a ficar paralítico o resto da vida. Mas, só para resumir o testemunho, né? O queria morrer paralítico, hoje está prestes a ser pai de filhos. Então eu quero dizer para você, Deus, Ele faz florescer no deserto. Talvez você esteja aí na sua casa esperando um milagre. Nós queremos profetizar que você vai viver milagres. Vamos lá? Só menor? Viverei milagres, só menor. Tudo ao vivo aqui, viu, gente? Lá menor, si menor, si menor, si menor, si menor e fechou. Isso, vamos lá. Milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só Tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só Tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Olha o que aconteceu. Olha o que aconteceu. Eu vou profetizar sobre a sua vida também. Oh, glória a Deus, aleluia. Jesus caminhava em meio à multidão, estava ali na beira do caminho então. A mulher que há 12 anos padecia de uma hemorragia, como ela sofria, gastou tudo que tinha com a medicina, mas soube que naquele dia passaria o Todo-Poderoso Homem de Nazaré. Então usou sua fé, ela tocou, tocou nas vestes de Jesus, e o milagre aconteceu. Medicina já desenganou, tocou na veste de Jesus e o milagre aconteceu. Milagres, viverei milagres. Receba o teu milagre em nome de Jesus. Cantarei milagres. Profetiza aí na sua casa, profetiza. Só Tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez. Porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Olha o que aconteceu. Entrou com os discípulos lá em Naim, se deparou com um funeral e uma mulher que ali havia enterrado o seu marido, e agora o seu filho, pastor André, no cemitério. A cova pronta já estava e os coveiros prontos, vai ter ali fazer. Mas Jesus chegou e disse: coronavírus não vai matar ninguém da tua casa não. Oh, glória! Jesus no funeral então mandou parar, tocou o esquife e o morto mandou levantar. O jovem ali Jesus ressuscitou, e a multidão vendo aquilo começou a glorificar. Milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só Tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus.
você colocasse a mão sobre a sua enfermidade, sobre algo que está te assolando nesse momento, nós iremos profetizar. Há uma unção sobrenatural aqui que nos leva a profetizar, e nós acreditamos e vemos o milagre acontecendo aí do outro lado das câmeras. Eu não sei qual é a tua enfermidade, talvez você esteja num leito de hospital, talvez você esteja com um familiar, está à beira da morte por causa do Covid, seja lá o que for, mas o nosso Deus é o Deus que cura, o nosso Deus que nunca deixou de curar. Ele está visitando a tua casa e está dizendo: não se preocupa, não vai faltar nada para você. O país pode estar parado, pode estar alguém desempregado dentro da tua casa, mas Deus está dizendo: não vai faltar nada, não vai faltar nada. E eu quero todo mundo profetizando comigo assim: seja curado, seja renovado, todo enterro onde está sendo cancelado, obra feita contra tua família e tua casa, projetos do inferno estão sendo hoje quebrados, laço de morte cai por terra agora, toda enfermidade cai por terra agora, toda maldição foi quebrada lá na cruz, receba o teu milagre agora em nome, mais uma vez. Seja curado, será vassoura. Todo inferno hoje está sendo cancelado. Obra feita contra tua família e tua casa. Projetos do inferno estão sendo hoje quebrados. Laço de morte cai por terra agora. Toda enfermidade cai por terra agora. Toda maldição foi quebrada lá na cruz. Receba o teu milagre agora, em nome de Jesus. Para finalizar, milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez. Porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Só Ele faz milagres. Glória a Deus. Glória a Deus. Milagres, cantarei milagres, cantarei milagres, porque só Tu és Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Ele continua fazendo. Só Deus faz. Só Deus faz. Só Deus faz. Eu queria que você colocasse aí, escrevesse, hashtag, qual milagre que você precisa. Para qual área da sua vida você precisa de um milagre. Talvez seja familiar, talvez uma porta de emprego, né, Felipe? Comece a digitar. Nós já estamos lendo alguns e algumas pessoas estão pedindo oração para os seus familiares. Coloca aí, eu preciso de um milagre nessa área. Ao final deste programa, eu vou convidar o pastor André para fazer uma oração, porque não é sempre que ele está aqui com a gente. E eu queria muito que os irmãos internautas colocassem aí o propósito. Qual milagre que você necessita? Glória a Deus. Felipe, canta mais um trechinho desse hino, enquanto os nossos irmãos vão digitar ali. Eu preciso de um milagre, eu vou até colocar o meu propósito. E eu sei que todos aqui precisam de um milagre. Algo que, né, estamos pedindo ao Senhor, em secreto, para a família. Enfim, eu tenho certeza que você aí do outro lado precisa de um milagre. Canta esse trechinho para nós, Felipe. Seja curado, seja renovado, todo enterro hoje está sendo cancelado, obra feita contra tua família e tua casa, projetos do inferno estão sendo hoje quebrados, laço de morte cai por terra agora, toda enfermidade cai por terra agora, toda maldição foi quebrada lá na cruz, receba o teu.
teu milagre agora em nome de Jesus. Milagres, viverei milagres, cantarei milagres, porque só tu és o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz milagres. Aleluia. Aleluia. Glória. Glória a Deus. Dá mais, tem que fazer mais. Glória a Deus. Tá tão bom esse encontro. Glória a Deus. Nossos irmãos estão escrevendo ali: preciso de um milagre para a família, salvação do meu esposo, nossa irmã Eliana. Cura na alma, olha aí, Deus. Glória a Deus. Deus sabe, né? Como trabalhar, como agir. Às vezes a gente pensa que está vindo apenas para um programa e Deus está indo de encontro com pessoas, Deus está indo de encontro com vidas preciosas. Você é precioso, você é preciosa. Luciene, eu preciso de um milagre na família. A Tatiane, coração angustiado. Tatiane, creia que o Senhor hoje vai mudar esse quadro. E você irá testemunhar que através deste programa algo aconteceu. Aí no seu lar, a Luana Carvalho, Rosa Félix, preciso de um milagre, mas não é para mim. Para minha prima, olha aqui. Ela está com câncer. Vamos orar, igreja, uns pelos outros, acreditando no milagre. O nosso Deus é o Deus de milagre, né, Felipe? Glória a Deus. Ele cura o câncer. Milagre na minha família. Milagre sobre essa nação. É verdade. Irmão Douglas, estamos orando para que Deus venha trazer a cura para a nossa nação, para o mundo, né? Para os nossos irmãos. A Maria Ferreira precisa de uma porta de emprego para o filho. Glória a Deus. Nós cremos, estamos aqui unindo, né, a nossa fé, não é mesmo, adoradores? Que Deus está realizando milagres. E o teu milagre é o nosso milagre, não é? A cura na alma, né? Oração pelos agentes de saúde, é verdade. Vamos orar por todos que estão enfermos, que foram, né, acometidos por essa enfermidade que está assolando a tantos, para que o Senhor venha com restauração, cura, que venha livrar de toda a morte. Já foi cantado aqui que todo laço de morte foi quebrado em nome de Jesus. Nós cremos. Então, nós unimos a nossa fé, a sua fé, e acreditamos no milagre. Glória a Deus. Felipe, como compositor, nós queremos sugar os compositores aqui, né? Todos os hinos top. A Ana vai preparar o seu louvor, que ela vai adorar a Deus neste momento. E conta um pouquinho para nós, Felipe, sobre as suas composições. Como é que faz para o pessoal te encontrar? Você está escrevendo? Tem canção disponível aí para os cantores que estão gravando? Com certeza, estamos aí em todas as redes sociais, né? Felipe Farkas com K. Estamos aí no YouTube, Facebook, Instagram. E através do contatinho que apareceu ali, eu vi que na hora que a gente estava ministrando, apareceu ali 11 987356676. Estamos aí para somar, né? A gente está aí para somar. Glória a Deus, Felipe também vai louvar o Senhor com mais uma canção. Mas agora nós vamos ouvir a Ana Clássica com mais um louvor do seu CD para os nossos irmãos, nossos internautas que estão nos acompanhando. Deus abençoe a todos. É um privilégio sempre estar aí na sua casa, adorando a Deus juntamente com vocês. Com vocês, Ana Clássica, louvando ao Senhor. Vou louvar este louvor, tem um título, Dependo, né? Este meu novo CD são as 10 canções da cantora Gislaine Milena. Que Deus abençoe essa dupla abençoada, amém? E este louvor, quando eu escolhi esse repertório, eu achei ele muito bonito. Eu falei, Senhor, mas a letra é muito forte. E muitas das vezes nós achamos bonito, né? Lindo, maravilhoso, mas às vezes não queremos viver, né? E quando eu escolhi este louvor, e em meio, né, essa trajetória aí, gravando esse CD, eu pude viver este louvor que eu vou louvar no meu momento mais difícil. Aleluia, porque eu e você somos dependentes dele.
somente de Deus, dependente de Deus. Tu podes, Senhor, te dou a liberdade, pode me testar. Levarei meu sacrifício ali em Moriá. Meu melhor, Senhor, quero te entregar. Não vou te negar, não vou te negar. Tu me conheces bem, mas o homem não. Só tu podes sondar o meu coração. O que me mandares fazer, farei. Em ti eu sempre confiarei. Em teu altar coloco todos os meus sonhos, porque quero viver somente nos seus planos. Tomo meu Isaac e sacrificarei. Com ele ou sem ele, eu te adorarei. Podes me testar, eu vou te adorar. Podes falar, eu vou te escutar. Vou te obedecer, pode até doer. Mas é melhor fazer o teu querer. Mesmo que a figueira não florescer, eu não vejo nada acontecer. Vou me alegrar, mesmo sem eu ver. Vou te adorar enquanto eu viver. Eu vou te adorar. Vou te obedecer, pode até doer. Mas é melhor fazer o teu querer. Mesmo que a figueira não florescer, eu não vejo nada acontecer. Vou me alegrar, mesmo sem eu ver. Vou te adorar enquanto eu viver. Te adoramos, Senhor. Adore ao Senhor aí na tua casa, porque eu e você somos dependentes dEle. Aleluia. Ele tem colhido cada lágrima. Aleluia, cada choro. Aleluia. Entrega tudo ao altar dele. Em teu altar coloco todos os meus sonhos, porque quero viver somente nos seus planos. Tomo meu Isaac e sacrificarei. Com ele ou sem ele, eu te adorarei. Aleluia. Eu vou te adorar. Podes falar, eu vou te escutar. Vou te obedecer, pode até doer. Mas é melhor fazer o teu querer. Mesmo que a figueira não florescer, eu não vejo nada acontecer. Vou me alegrar, mesmo sem eu ver. Vou te adorar enquanto eu viver. Dependo do teu sim, Senhor, aleluia. Dependo do teu não. Dependo da tua presença. Dependo das tuas mãos. Dependo da tua voz, Senhor. Dependo dos teus olhos. Dependo de ti, Senhor. Dependo de ti, Senhor. Dependo do teu sim. Dependo da tua presença. Dependo das tuas mãos. Dependo da tua voz, Senhor. Dependo dos teus olhos. Dependo de ti, Senhor. Dependo de ti, Senhor. Podes me testar, eu vou te adorar. Podes falar, eu vou te escutar. Vou te obedecer, pode até doer. Mas é melhor fazer o teu querer. Mesmo que a figueira não florescer, eu não vejo nada acontecer. Vou me alegrar, mesmo sem eu ver. Vou te adorar enquanto eu viver. Enquanto eu viver, Senhor. Enquanto eu viver, Senhor, vou te adorar. Vou te adorar, vou te adorar. Enquanto eu viver, vou te adorar, Senhor. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Estão me cobrando aqui no WhatsApp, cadê o momento da oração? Os irmãos colocaram aí, né, o motivo do milagre. E o pastor André vai vir na próxima quarta fazer um momento, que ele falou que vai
fazer tudo aqui organizado, né? Ensaiar, ele está ali do outro lado. E nós vamos fazer esse momento de oração com vocês. Então, vocês que escreveram, né? O seu pedido de oração, o motivo a qual você precisa de oração. Muitos escreveram ali, minha família, filho, porta de emprego, cura, né? São tantos os motivos, os pedidos de oração. Então, eu quero aproveitar aqui os nossos convidados, nós vamos orar juntos. Por este, pela sua vida, pelo seu pedido, e nós queremos juntos glorificar a Deus. Antes de orarmos, eu quero te agradecer. Agradecer pela sua companhia, por estar conosco, por acompanhar este programa. Se você ainda não nos segue no Instagram, @ Encontro com Adoradores, _ Catedral. Isso mesmo, vai passar aqui ó, na barrinha. Você segue o Instagram do programa, @ Encontro com Adoradores, _ Catedral. Temos também aqui o Instagram de todos os convidados. Felipe, fala o seu. @ Felipe Farcas. Maicon. @ Maicon Bonfim UFC. Dani. Cantora Daniela Brit Oficial. Ana Clécia. Cantora Ana Clécia. Oficial? Só Ana Clécia. Só Ana Clécia. Ok. O meu você vai encontrar como @ Midian Bueno. Nós estaremos mostrando um pouquinho dos bastidores, como foi esse programa maravilhoso. Nos acompanhe lá, você acompanha as novidades, eu tenho novidades, vem uma super novidade por aí, está quentinho, chegando, e pelo Instagram você vai descobrir o que é. Eu não vou falar aqui, viu, Dani? Não vou falar, Felipe, Maicon, Ana, tá tudo no Instagram. Acho que eu já vi. Você já viu, né? Corre lá que você vai descobrir também as novidades que estão vindo por aí. Aí já da cantora Midian Bueno no Facebook e no Instagram, @ Midian Bueno. Queremos agradecer a todos os nossos pastores regionais, nossos pastores, suas digníssimas esposas. Muito obrigada pelo apoio, pelas intercessões. Este programa está acontecendo, sim, com a ajuda e apoio de todos os nossos pastores, do nosso ministério. A todos os irmãos, né? E vale lembrar que todo esse cenário é do Rei das Panelas. Tem cedido para nós e para os outros programas esse cenário lindo. Lá você encontra o melhor para a sua casa. Quero agradecer também a todos os irmãos que estão nos acompanhando. Tem sido fiel todas as quartas-feiras, entendendo que este programa é para abençoar. Abençoar a sua família, a sua vida, a sua casa. A todos vocês, nosso muito obrigada. Deus abençoe. Foi um prazer, uma honra estar aqui, principalmente conhecendo todos vocês, né? Que alegria. Missionário, Deus abençoe, que Deus continue abençoando a todos. É um prazer estar com vocês. Deus abençoe, muito obrigado. Obrigada, meninas. Quero deixar meus agradecimentos aqui. Deus abençoe, amém. Missionária Midian, né, todos os cantores. Prazer em conhecer pessoalmente. Nós é muito bom nessas composições, né? Amei os seus louvores, viu? Que Deus abençoe, tá de parabéns. O cantor também, que Deus abençoe, viu, Felipe? O Maicon também, que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Muito obrigada, Dani. Agradecer a todos, a missionária, pelo convite. Disse para ela, tô muito feliz, viu? Glória a Deus. Já tava sentindo uma alegria muito grande. Glória a Deus. Antes de vir para cá, né? Eu quero agradecer também todos que estiveram nos acompanhando, esteja sempre, porque esse programa é uma bênção. Amém. Todos os irmãos que estiveram aqui conosco, eu agradeço, amém? Amém. Quero deixar registrado o nosso abraço ao nosso pastor presidente, pastor Elias Cardoso, e à nossa missionária querida Lígia Cardoso, que é a presidente do CIBEMP Brasil. Deus abençoe. Nós vamos encerrar orando. Felipe Farcas vai louvar um pedacinho do último hino, né? O tempo estourou, a produção está ali, ó, encerrou, mas nós não queremos ir embora, nós queremos ficar aqui cantando. E desde já, gente, muito obrigado. Nos vemos na próxima quarta-feira. Se Deus quiser, fiquem ligadinhos, marque na agenda, marque na sua geladeira, aonde você tem costume de deixar seus recados, e não perca. Próxima quarta-feira estaremos aqui louvando e adorando a Deus. Amém? Então, erga a tua mão aí, do outro lado da tela, e nós vamos encerrar orando pela sua vida, todos juntos. Nós vamos interceder pela tua casa. Amém?
E o Felipe vai louvar, e vamos encerrar até quarta-feira. Glória a Deus. Querido Deus, querido obrigado, Pai, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Sim, estamos obrigado, aqui, Senhor. Senhor. Mais um programa. Muito obrigado. Profetizamos a bênção, Senhor, sobre cada um que esteve conosco até agora. Pai, da mesma maneira, vai te encontrar por cada pedido, cada milagre que foi pedido, Senhor, através dos pedidos que fizeram, Senhor, nas redes sociais. O Senhor é Deus de perto, o Senhor é Deus de longe, e nós te agradecemos, porque sabemos que até aqui o Senhor tem nos abençoado. Confirma, Senhor, a tua bênção, Senhor. Este pai de família, Senhor, essa mulher, Pai amado, criatura, Pai amado, para aqueles que estão enfermos e estão pedindo, Senhor, nesta noite, Senhor, a tua mão poderosa estendida sobre a vida, Senhor, daqueles que necessitam de um socorro. Necessitam de um milagre. Deus amado, nós cremos. Nós cremos, ó Deus, que vidas serão transformadas, que famílias serão alcançadas. Senhor, nós cremos no poder, Senhor, no teu poder. Nós cremos, Senhor, que o Senhor faz, que o Senhor realiza, que o Senhor faz, Senhor, se tornar possível aquilo que para os nossos olhos é impossível. Deus, vai de encontro nesta hora e que os nossos irmãos venham testemunhar daquilo que o Senhor fez, em nome de Jesus. Glória a Deus. Vamos encerrar todos cantando junto, te agradeço. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Jesus, te agradeço. Te agradeço, te agradeço. Coisa boa. Mesmo sem os cultos presenciais em nossas igrejas, precisamos que os irmãos continuem fiéis nos dízimos e ofertas pela rede bancária, depósitos ou transferências, bem como pelos canais digitais no nosso portal. A igreja continuará contando com sua fidelidade para a manutenção dos nossos templos, projetos sociais e missionários. Em seu culto no lar e durante nossas transmissões, torne a oferta parte do culto e creia na providência e cuidado de Deus sobre a sua vida, família e finanças. Você pode contribuir através de depósito e transferência bancária. Banco Bradesco. Agência 2216, dígito 0, e conta corrente 515, dígito 0. Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério de Perus. CNPJ 63098552/1000, dígito 02. Ou acesse nosso portal para contribuição online. adperus.com.br/contribuir. Contamos com a compreensão e fidelidade de todos os salvos. AD Perus, desde 1947, abençoando o Brasil.